Prezados passageiros, solicitamos que deixem o corredor livre e que ocupem seu assento rapidamente, de forma a facilitar o embarque dos demais. Acomodem seus pertences menores, como bolsas, sacolas e mochilas, embaixo do assento à sua frente. Isso inclui garrafas e plásticos com líquidos, evitando derramamentos. Os compartimentos superiores são reservados somente para bagagens. Passageiros sentados na primeira fileira e assentos nas saídas de emergência devem acomodar toda a bagagem dos compartimentos superiores. Juntos faremos uma viagem segura. Obrigado. Vamos lá, na chegada, poucas nuvens e a temperatura em 23 graus Celsius. Em mais 3 minutinhos iremos fechar a porta para dar início ao nosso voo até Guarulhos. Na descida, eu retorno com informações atualizadas. Eu peço que prestem atenção nas instruções dos nossos comissários e também que sempre que sentados mantenham os cintos de segurança afivelados o tempo todo, mesmo que o aviso de atar cintos esteja desligado. Novamente, lá na descida, eu retorno com informações sobre a nossa chegada em Guarulhos. Tenham todos um excelente voo. Atenção, por favor. Apresentaremos agora as informações de segurança para este avião. Observem atentamente os letreiros e avisos luminosos, assim como as instruções dadas pela tripulação. Equipamentos eletrônicos podem ser utilizados apenas em modo avião. Equipamentos que não possuam essa função devem ser desligados. Caso algum pertence fique preso entre os assentos, antes de tirá-lo ou mover o assento, nos avise que iremos ajudá-lo. Atendam ao sinal luminoso de atar cintos, afivelando seu cinto de segurança. Para isso, unam as pontas e ajuste ao corpo. Para abri-lo, puxem a parte superior. Recomendamos manter o cinto de segurança afivelado e visível durante todo o voo, mesmo que o sinal de atar cintos esteja desligado. É proibido fumar a bordo, inclusive cigarros eletrônicos. Manipular os detectores de fumaça dos lavatórios é proibido por lei. Para a decolagem, sua poltrona deve permanecer na posição vertical, a mesa recolhida e travada, e a bagagem de mão no compartimento superior ou embaixo da poltrona à sua frente. Esta aeronave possui 8 saídas de emergência, 2 na parte dianteira, 4 na parte central e 2 na parte traseira. As luzes de emergência indicam as saídas. Localizem a saída mais próxima, que poderá estar atrás de vocês. Se a cabine perder pressão, máscaras de oxigênio cairão automaticamente acima do seu assento.
Puxem a máscara, coloquem-na sobre o seu nariz e boca, ajustem o elástico em volta da sua cabeça e respirem normalmente. Coloquem a máscara primeiro em você, antes de ajudar crianças ou outras pessoas. O equipamento para auxílio à flutuação está indicado à sua frente, podendo ser seu próprio assento ou um colete salva-vidas. Se for um assento flutuante, retire-no da poltrona, abracem e segure nas alças, conforme indicado no cartão de segurança. Se for um colete salva-vidas, ele estará localizado embaixo do seu assento. Retirem-no da embalagem, passem-no sobre a cabeça, ajustem-no ao corpo e prendam as alças na cintura. Ao sair do avião, inflem o colete puxando a alça vermelha ou soprando pelo tubo. Essas e outras informações estão indicadas no cartão de segurança no bolsão à sua frente. Muito obrigada! You can find all this information in the safety card located in the seat pocket in front of you. Thank you! Caso haja despressurização da cabine e você estiver usando a máscara de proteção, retire-a antes de utilizar a máscara de oxigênio da aeronave. Obrigado, tenhamos todos um ótimo voo. In the event of loss of cabin pressure, if you are using a face mask, you must remove it before using the aircraft oxygen mask. Thank you, may we have a nice flight.
tripulação, estamos próximos à decolagem.